Para você que nos acompanha através do 100,3 Sintonia do seu rádio, muito bom dia, obrigada pela sintonia. Você que nos acompanha também através do nosso site ondoestefm.com.br, onde você pode curtir em áudio e vídeo também, muito obrigada pela sintonia. Você pelo aplicativo, é isso aí. Você que está no preparo do seu almoço, vem com a gente, vem curtir o nosso show da Onda, porque hoje tem convidados muito especiais aqui no nosso programa. Teve gente aqui que já acertou quem está por aqui junto com a gente. É uma cantora maravilhosa, já participou de programas de TV também, já participou sim. É casada com um produtor incrível, produtor excelente. E eles estão residindo agora, neste momento, na cidade de Lavras. Ficou mudo aqui pra mim? Estão residindo em Lavras, no momento. E tem um filho... Teve gente aqui que já acertou no nosso WhatsApp. Tem um filho que faz jus àquele ditado... Sabe aquele ditado, filho de peixe, peixinho é? Sim. Estão por aqui. Essa família linda, eu tô falando, sabe de quem? Lorena Pimentel, Wilson Claudiano e ele, Fred Pimentel. Muito bom dia para vocês, pessoal. Bom dia, que prazer e que honra enorme estar aqui com vocês. A gente que ama essa cidade, ama vir aqui nos estúdios da Onda Oeste. Muito obrigada pelo convite, estamos muito felizes. Bom dia, Dayana, bom dia, ouvintes da Onda Oeste. É um prazer muito grande estar aqui visitando vocês. E a gente sempre fica muito feliz pelo carinho de vocês. Bom dia, Dayana. Bom dia a todos os ouvintes da Rádio Onda Oeste. E fica ouvindo aí a nossa entrevista. Vai ser bem legal. Fred é tímido, está aprendendo a dar as suas primeiras entrevistas agora. Obrigado pelo espaço. Imagina, eu que tenho que agradecer, eu fico muito feliz, viu, Will? Lorena, impressionante assim, como que esse mundo, ele dá voltas. Hoje a gente está aqui também com a participação do grande técnico e produtor Jonathan Tavares, fazendo a técnica aqui, cuidando das câmeras, cuidando aqui dos nossos microfones. Bom dia, Jonathan. Tudo bem, né? Como você tá bom aqui, dia, viu? Jonathan. Bom dia. Tá aqui hoje, hein? Vai render. Com pessoas maravilhosas. Vai render demais esse papo aqui, esse bate-papo. É incrível, eu tava falando aqui, Lorena, como que esse mundo dá voltas, porque eu conheço a Lorena há muito tempo, conheço o Will também, ele que produziu aí o CD do meu pai, Simão Araújo, que ficou aí uma lembrança, uma memória incrível, né? E hoje aqui, com a oportunidade de estar atrás dos microfones aqui da Onda Oeste, receber vocês é muito gratificante para mim, viu? Muito obrigada mesmo pela presença. Um parêntese, eu me lembro muito bem do seu pai no estúdio dizendo: você precisa conhecer a minha filha. Olha, a Dayana toca violão tanto. Verdade. Aqui estamos. Olha só. Conhecemos a Dayana e tivemos e temos uma parceria linda, né? De trabalho, de amizade. Sim, inclusive Lorena, que é minha professora de canto também. E graças às aulas, né, os aquecimentos vocais e tudo mais, toda a técnica, eu adquiri essa confiança e posso estar aqui hoje, posso cantar também. Fico muito honrada. Bora bater um papo, então, muito especial. Você vai contar pra gente como que tá sendo agora os projetos. Você tá de férias em Piuí, né? Vocês estão de férias. Eu estou e volto só daqui a 6 meses. Mentira. Quem dera! Mas sim, nós estamos em Lavras, Minas Gerais, uma cidade que também nos acolheu muito bem. Nós tivemos aí a pandemia que fez com que nós tivéssemos que mudar a forma de trabalhar. Acho que com toda dificuldade vem um aprendizado. Nós fomos para Lavras inicialmente em parceria com o estúdio de lá para atendimentos presenciais. Sim. Né? Gravação, aulas, e foi muito bacana. Porém, veio a pandemia, nós nos vimos numa situação de, poxa vida, não temos como continuar. E a partir daí comecei o trabalho de aulas online, né, que foi muito difícil no início, pensei em desistir inúmeras vezes. Olha só. Mas deu certo, então eu continuo trabalhando com aulas, atendendo o Brasil inteiro. Inclusive tem vários alunos aqui de Piuí. Olha só. Beijo para todos os meus alunos de Piuí. E além das aulas online, agora veio essa necessidade de atender aquela demanda de alunos que não tem essa disponibilidade de horário, de estar comigo, né, toda semana. E nós estamos super animados com Voz, que conquista. Que
inclusive a senhorita sim. já adquiriu em primeiríssima mão. Sim, foi a primeira, né? Eu acho. É verdade. Né? E você gostou? Excelente. Ó, fica a dica aí para quem quer fazer aula de canto, porque as pessoas têm uma coisa, né, Lorena, de falar que cantar é dom. E não é, né? Todo mundo pode cantar. E através do curso, né, o Voz que Conquista, que eu já adquiri, já deixo a dica para você que quer aprender a cantar, adquirir também através dos exercícios e de tudo mais, a gente aprende a cantar afinado sim, né, Lorena? Este é meu trabalho, eu falo que é um trabalho de inclusão. Eu sei que a música sempre foi algo que as pessoas admiram muito, né? É uma linguagem universal, mas que às vezes as pessoas tinham essa visão de, poxa, é muito difícil para mim, eu jamais vou conseguir. Então, meu trabalho é abrir essas portas para que as pessoas entendam que todos podem cantar. Eu brinco que nas aulas a gente faz esse trabalho não só de buscar o que precisa ser melhorado e ajustado, mas eu tenho um compromisso de encontrar também o que aquela pessoa tem de potencial a ser explorado. Isso é muito importante para motivar. Motivação, para autoestima. E as aulas do Voz que Conquista trazem isso. Confiança, autoestima e o aprendizado que a gente leva para a vida toda. Que coisas muito boas levam tempo isso. para serem conquistadas. Então lá tem os módulos, tudo certinho, para que as pessoas possam entender e levar isso para a vida. Nada vem muito rápido, nada que é bom é da noite pro dia, né, Dai? Tem que ser lapidado, né, Lorena? Os treinos vocais, toda a técnica. E acaba que se a pessoa tiver disciplina mesmo, treinar, eu falo por mim, né? Treinar a musculatura ali das pregas vocais, ela te atende e você ainda ganha confiança, né? Não só para cantores, né? Voltando nessa tecla de que todos podem cantar, e todos não só podem, como devem se comunicar. Sim. A nossa voz é a nossa principal forma de comunicação. Hoje as pessoas precisam estar na internet, sim. falando e se comunicando, e o curso traz isso, essa confiança. E o importante, mais uma vez, é paciência, disciplina e ser constante. Porque aí o resultado vem, com certeza. Muito bom, Lorena. E falando nessa questão de comunicação, de voz também, eu vejo que agora seu trabalho, não só como cantora, mas também como influencer, né? Vejo que você está fazendo algumas propagandas lá em Lavras, partindo para um outro meio de comunicação também, né? É muito legal, a gente vai se adaptando às demandas. Eu me vejo como uma comunicadora, eu sempre gostei muito de falar também, já fui retirada de sala de aula muitas vezes em razão disso, inclusive. Olha só, gente. Eu adorava falar, né? Comunicar com as pessoas. E eu fico super feliz de ver o interesse dessas empresas no meu trabalho, né? Nós temos atendido a Claro Brasil lá em Lavras, né? Olha sou só. Exclusiva, sou a única que fala da Claro Brasil. Muito lá bom. Lá em Lavras, então é uma honra. Recentemente nós fizemos para um loteamento, eu soube até que isso foi muito bem aceito em Piuí, para uma construtora de Lavras, olha que coincidência, a PEMI. Eu gravo muito para eles, para falar dos loteamentos, para contar, né? E eles me disseram, poxa, nós temos um loteamento lá em Piuí, que é super bacana, você é de Piuí, né? Eu disse, sou não, então é você mesmo. Olha aí. E nós fizemos. E mais uma vez, tá aí a importância da comunicação. Essa demanda de falar dos produtos e dos serviços, ela só é atendida pela confiança que essas empresas, que essas pessoas têm através da minha voz. De me colocar ali à disposição para falar deles, né? Então, essa confiança faz muita diferença. Complementando aqui, até há pouco tempo atrás, né? Vocês também do rádio sabem bem disso que hoje, até no setor de produção musical, com bandas, né? Só o áudio não é o suficiente, não é suficiente hoje, né? Divulgar. Então, a Lorena já grava jingles publicitários e locuções há muitos anos. Mas agora tem essa demanda de também ir para a frente das câmeras, né? Tá vendo? De trabalhar ali um look e trabalhar essa coisa do visual também, que é muito importante. E tem funcionado super bem, graças a Deus. Foi muito bom. Eu tô super feliz. Isso vai complementando, né? Uma coisa vai complementando a outra. Tudo é aprendizado, né? Tudo é aprendizado. Por mais que eu seja uma pessoa da comunicação, né? De fala, de canto. No início também eu apanhei muito em fazer essas gravações. E até hoje, às vezes, eu gravo 10, 15, 20 vezes. Então não desistam, gente. É normal a gente errar, a gente gravar muitas vezes. O que faz a diferença é a pessoa ser insistente, persistir naquilo. Né? Eu vou até abrir um parêntese falando a respeito dessa importância de ser constante, inclusive em algo que você acredita que não é bom. Talvez nem seja inicialmente. Eu flertei, né, recentemente com um esporte, né,
eu perdi aí o peso, conquistei mais qualidade de vida em um esporte que é uma arte marcial, né? O kickboxing. E eu era muito ruim mesmo, sabe? Eu falei, poxa, várias vezes eu falei, não vou voltar mais, gente. Pelo amor de Deus, eu não sei fazer isso, eu não sabia. Mas a importância de sermos constantes, eu vou todos os dias. E não é que eu fui ficando melhorzinha? Eu recentemente acompanho. Eu me graduei, faixa amarela. Pretendo graduar mais, mas é por causa disso, eu não era boa. Eu não nasci nem um pouco apta a fazer isso. O que fez a diferença foi o ser constante. É. Todos os dias, um pouquinho, aí o resultado vem lá no final, né? Atividade é legal quando física você encontra uma atividade que se adapta, né? Sim. Tem gente que odeia musculação, é realmente. Eu não gosto. Doído. A Lorena não gostava de musculação. Eu já tô tendo que pagar o Vicente pra me buscar lá em casa. Ah, acho justo. Acho né? absurdo a gente ter que pagar a academia e eles não irem buscar a gente em casa. Onde você treina? Vou aproveitar e mandar um beijo pro pessoal da Fight Club, lá de Lavras, queridos, que me recebem tão bem. Os professores fazem parte da seleção brasileira. Olha. De karatê e são assim super muito acessíveis. Bom. Lá nós temos um grupo de mulheres muito incríveis, as minhas amigas, a Cris, a Tati. A Cris me busca em casa. É, tá vendo? Tem que ter inclusive, uma pessoa. Né? Beijo, Cris. E vou aproveitar aí o Wilton, né? Aqui do. É. Como é que chama lá? Pantera. Lá é a Pantera. É, eu fiz um treino com ele lá, me recebeu super bem. Recomendo, viu, Dai? Vai lá um dia treinar com o Wilton, Pantera Negra, treino de responsa. Bom, gostei demais. Muito. Olha só, vai sair fazendo falsete. E Lorena, me conta aqui, como é que você arruma tempo para estudo? Ou você fez esse tempo acontecer? Eu fui doida primeiro, né? Primeiro do surto. Deu uma surtada. Mas brincadeiras à parte, a gente fica falando dessas oportunidades que vêm, graças a Deus, eu sou muito grata, mas ao mesmo tempo, com essas oportunidades, a gente vai ficando cada vez com menos tempo. Quando eu comecei com essa questão do esporte, porque eu abri essa história de dar aulas online, isso me abriu uma janela enorme de oportunidades. Então eu dava aula até as 10 da noite. Começava assim, ficava sentada assim, horas e horas. Aí foi incrível essa oportunidade, me ensinou muito, mas eu pensei, eu preciso achar tempo para outras coisas. Até por questões de saúde mental. A música tem isso, o esporte tem isso. O Voz Conquista também tem essa finalidade. Tem técnicas de respiração, enfim, para que a gente possa trabalhar. Você cobra de seus alunos, seus alunos, exercícios físicos para poder ajudar? Você acredita que são coisas que ficam ali andando juntas? Eu melhorei muito a minha técnica vocal, a minha disposição, depois que eu fui pro esporte, sem dúvidas. A fala, raciocínio, faz muita diferença. E aí eu comecei a ir, por exemplo, para os meus treinos uma vez por semana. Não tinha tempo. E hoje também, se eu for pensar, eu não tenho tempo. Só que é aquela história, a gente precisa encontrar tempo. Porque nunca vai ter tempo disponível. É. A gente vai se ajustando. Fica a dica para as pessoas que querem iniciar um esporte, querem iniciar um curso, um hobby. Se vocês forem esperar ter tempo, esse tempo nunca vai vir. Não. É a gente que tem que achar. E às vezes eu saio, o WhatsApp tá pipocando e eu tô só daqui a 2 horas. Isso é importante, a gente tem que fazer isso por nós. Bacana. Né? É. Importante. Agora vamos falar aqui do fruto que nasceu desse casamento, dessa parceria aí entre um produtor, guitarrista sensacional e uma cantora maravilhosa, né? Inclusive, esse fruto tava no forninho na época do Raul Gil. Tem ouvinte aqui, ó. Andréia Machado tá aqui com a gente, falou assim, eu sei quem é, a Lorena, assisti ela lá no Raul Gil, a Verinha também tá por aqui, tá falando que você brilhou demais, nossa ouvinte Verinha. Obrigada, ela Verinha, tinha acertado beijo. Também, eu tô falando aqui do Fred Pimentel, que recentemente tem emocionado a gente aí com as canções, cantando muito. Primeiro eu ouvi ele cantando a versão de Cyndi Lauper, mas o dia que ele cantou Michael Jackson, a hora que eu me vi, eu já tava chorando, emocionada. Fred Pimentel, bom dia, meu lindo. Bom dia. Conta pra gente como é que tá sendo essa história. Quando que você decidiu que você ia começar a cantar? Porque eu já te acompanho faz tempo. Você deve que tinha ali uns 4, 5 aninhos arrebentando a bateria já, né? Mas agora cantando. Conta pra gente como é que tem sido essa experiência. Bem legal. Bem legal essa experiência. Mas, tipo, quando eu gravei a primeira música... Né, que foi a da Cyndi Lauper. Essa história é bacana, conta pra eles. Minha mãe tava lá gravando, com as luzes todas apagadas, cantando baixinho. Eu falei assim, ô pai, que você tá fazendo? Que a mamãe tá gravando? Ela tá gravando uma música lá da Cyndi Lauper. Aí eu tava lá
né? Porque eu tava comendo lá naquela hora. Aí, eu tava lá, aí eu fui pegar meu prato, né? Pra deixar lá na pia. Aí eu fui cantando essa música. E meu pai falou assim, ó... Vamos gravar? Grava você, tá muito melhor que a sua. E tava. Resumir pro Fred rapidinho. Eu estava gravando a Lorena para mais conteúdo, né? De músicas para casamento e tal. Foi essa música. A Lorena entrou no nosso casamento cantando Cyndi Lauper, né? Time After Time. E a gente quis gravar Girls Just Wanna Have Fun de uma forma suave, né? Um acústico, assim, para esse conteúdo. E estava preparando a Lorena, estudando a letra ali, gravando. O Fred passou cantarolando da sala para a cozinha. Falei, Lorena, vai sentar. Fred, vai você que vai gravar. Nós adoramos. Ele chegou de imediato no timbre, na voz que eu queria. Falei, essa aí você perdeu, Lorena. Essa é do Fred. Eu aproveito para agradecer as pessoas. Gente, que bacana. A gente recebe tantas mensagens legais. Uhum. E isso tem sido algo de muita motivação para ele. É por isso que ele quer parar de gravar mais. Olha só. É uma música atrás da outra. É fato que a gente sabia que, de alguma forma, pelo menos torcia para que ele gostasse de cantar. Sim. Como você mesmo disse, teve Raul Gil, a gravidez inteira viajando para São Paulo, grávida dele. Mas até então ele não tinha se interessado tanto. Ele foi buscar outros instrumentos. Ele gostava de instrumentos, né? O canto é agora. Para vocês que nunca ouviram, essas versões, o Fred está com 4 versões, né, de clássicos muito bonitas, de Frank Sinatra a Michael Jackson. Olha só. Né? Vai no Instagram dele, o fred.pimentel.costa. E eu também acabei de abrir um canalzinho de YouTube para ele, o Fred Pimentel Oficial no YouTube, que estão essas versões lá. Gravado na nossa sala, no nosso home studio. E vocês vão ver do que se trata, né? Que são realmente versões, não é um karaokê. Né? Eu fiz um arranjo diferente, adaptado para o timbre de voz dele, que é suave, que é sutil, ele tem uma dinâmica muito bonita, uma voz muito agradável. Procurem lá os vídeos dele, vocês vão entender, é bem bacana. É bom demais, você atribui, Lorena e Will, vocês atribuem esse bom gosto musical, porque eu falo é bom gosto e eu falo com gosto. Porque é incrível que o Fred tem 10 anos, né? Ele tá cantando, interpretando canções de 30 anos atrás, vamos dizer assim. Explica pra ela, né? Fred, como é que é dormir lá em casa, o que acontece pra dormir? Chega mais perto. Não, seguinte. Eu não durmo sem ouvir música. Né? Uma musiquinha, mamãe. Uma musiquinha todo dia. Resumindo, ele não dorme sem ouvir playlists dos anos 80. Entendi. Tá? Então é de anos 80 pra trás, né? E ele gosta, você vê Nat King Cole, o próprio Frank Sinatra, né? Essas músicas clássicas mesmo, assim, que marcou a gente na nossa geração também. Ele curte muito e automaticamente ele absorveu isso com muita força, né? Esse repertório. E já das músicas mais novas que eu fico ouvindo, tipo, eu ouço Imagine Dragons, Bruno Mars. Desses rocks mais modernos, né? São músicas, porque ele também é um gamer, né? Uhum. Óbvio, toda criança, ele gosta de jogar. Então tem músicas mais energéticas, assim, igual dessa banda Imagine Dragons, que são bem pra frente. Isso deixa ele, ele gosta bastante, casa bastante o lance de um bom pop, um rock. Eu acho que as pessoas estilizado. Acabam sendo também o meio em que elas vivem. O Fred é uma mistura disso, né? Ele tem sim uma aptidãozinha natural, uma coisa meio genética. Da genética, né? Não tem como escapar, mas o meio onde ele vive faz muita diferença. A gente tem sempre apresentado essas músicas pra ele, falado sobre isso. E a gente fica super orgulhoso de saber que ele absorveu também, né? E fica emocionado com as versões dele. E ele gosta muito de inglês também, isso faz muita diferença. A pronúncia de inglês dele é muito elogiado pelos professores, sabe? A base onde ele estuda também no colégio lá de Lavras é muito grande, né? Sim. Beijo, Gammon! Instituto Presbiteriano Gammon é onde o Fred estuda, é uma escola centenária, já tá com... Mais de 150 anos. 154. 156 anos, eu acho, Fred, já. Não. Mais de 150 anos essa escola. É uma chácara, é maravilhoso lá, sabe? A escola acolheu a gente muito bem. A gente fez muitos trabalhos de parceria, de publicidade com eles, muitos vídeos, inclusive. Ele já fez participações cantando, né? Abrindo eventos. Cantou. O Fred foi medalhista recente agora da OBMEP, que é a Olimpíada Brasileira de Matemática. Ele ganhou a medalha e abriu o evento cantando a banda Michael Jackson. Você vai amar saber disso. Sabe quem cantou lá no Lenny Morton, que é um auditório? Regina.
Imagina, gente. Olha isso. Alice Regina já cantou naquele auditório, naquele palco que o Fred cantou. Impressionante. Né? No Lenny Morton, que era o primeiro auditório ali de Lavras, assim, uma acústica incrível. Inclusive, eu tive alunas, que são senhoras, que foram nessa apresentação. Olha que bacana. Assim, é muito bacana estar lá no Gammon. A gente faz as cantatas de Natal também. É. Né? Ô, Fred, você é autodidata ou você aprende na marra? O quê? Você sabe tocar assim de ouvido? Ou você. Ou o papai e a mamãe te ensina? Ah, de ouvido, tipo piano. É. Piano, violão, guitarra. Já é um músico, né? É aí. Você ouve e toca. Bateria é mais fácil de ouvir tocar. É. Igual cantar também. E. Já violão, piano e guitarra já precisa lá daquela ajuda. De uma força, né? Pra achar os acordes. O Fred, pela idade dele, eu, por exemplo, quando preciso fazer alguma coisa no meu trabalho que eu ainda não sei executar, digamos que a gente vai precisar fazer um comercial, uma publicidade, um vídeo, eu preciso de um efeito que eu nunca executei, né? A gente vai pro YouTube, aprende ali e executa, né? Como tá? Isso tá todo mundo assim, a fazer um arroz diferente, deixa eu ver como é que faz no YouTube. O Fred não tem tanta essa paciência, ele faz, ele treina. De vez em quando eu boto ele pra. Fred, tem um vídeo bacana aqui, o professor é bom, tá ensinando direitinho e decora. Mas não, ele quer sair tocando do jeito dele, e aí é eu que tenho que. E ele é disciplinado, né? Ele senta enquanto ele não aprende, eu vi isso na fase do piano também. Ele gosta assim de um apoio ali presencial, né? Por causa da coisa da criança, é mais ansioso, assim, fica um pouco sem paciência, mas ele aprende muito rápido. Olha só. Aprende muito. Essa música Band do Michael Jackson não é exatamente uma música simples de tocar no piano e cantar ao mesmo tempo, né? Ela tem muitas inversões de acordes ali e ele aprendeu ela em 2 dias, se não me engano. Foi bem tranquilo. Às vezes que, tipo, um refrão. Aí tem uns acordes assim. Mais difíceis, aí né? Aí eu tenho que virar o corpo. Eu quase caí da cadeira. Aí depois volta. Isso aí. Né? Mas aí você gravou de 2, 3, 4. Até a hora que deu certo. Ele podia até cantar um trechinho pra gente de alguma dessas músicas, não? Quer fazer uma capela? Deixa eu te dar o tom da música pra você entrar no tom certinho. Eu ouvi. O Fred tem uma memória, a criança é bom demais, né, gente? Tem uma memória. Quer ver? Canta muito. Só pra você acertar o tom, ó. Vamos lá, Fred. Vou parar, hein? Vai ao capela. Been the two of us need look no more. We but found what we were looking for. With a friend to call my own, I never be alone. And you, my friend, will see you got a friend in me. Meu Deus do céu! Eu amo muito o Michael quando era criança, né? Impressionante. Essa música ele gravou quando era criança, né? Foi, no Jackson's 5. Impressionante, Fred, parabéns, viu? É incrível e emociona, realmente emociona. Ele começar a cantar, a gente já fica emocionado, arrepiado, assim, porque é muita dedicação, é muito talento. É muito lindo, né? Porque eles são muito de verdade. Sim. E aí, quando eles pegam uma música para interpretar, tem uma sinceridade muito grande na voz deles, da forma que eles transferem essa emoção pra gente, né? Ele pode fazer um pedacinho da Cyndi Lauper? Faça! Água. Isso, muito bem. Cantar de manhã é muito difícil, viu, gente? Eu tô torcendo aqui pra vocês não me pedirem pra cantar. Porque a minha voz tá. Pode fazer assim. Não, por que você não canta Mamãe Quer? De jeito nessa hora? Ele querendo te comprometer. Eu não sou boba. 93 Houston. Então vai lá, sente lá o quê? Sim, beleza. Precisa do tom ou você lembra também? Lembro. Come home in the morning light. My mother says, when you gonna live your life right? Oh, mama dear, and not the fortune ones. And girls just wanna have fun. Oh, girl, just wanna have. That's all they really want. Some fun.
have fun. Meu Deus do céu. É impressionante, viu? Que afinação, coisa mais linda, Fred. Eu fico feliz demais de ter essa oportunidade, porque eu vi por vídeo e agora eu tô aqui ao vivaço, olha só. Que satisfação imensa. Como é que fica esse coraçãozinho de vocês dois vendo isso tudo, hein? Nossa, gente, eu fico super emocionada, de verdade. Um pouco apreensiva, sabe? A gente fica preocupado, né? Esses dias a gente já andou falando com o pessoal do Raul Gil, né? Oh. Da produção, viu os vídeos, né? Aí tem o quadro. Eu quero muito que ele vá no quadro das crianças. Sim. Porque é um quadro que não necessariamente é uma competição ainda. Não tem tanta cobrança, né? Gostaria que o primeiro né? contato dele com a TV, com o Raul, fosse uma coisa um pouco mais amistosa, porque Sim. eu sei o tanto que o negócio é trash. É. Ele tem só 10 anos. Sim. Mas o Ale tá na tá cola pra mandar ele pro Shadow Gospel. Falou, Lorena, manda ele aprender uma música gospel. Eu não sei cantar. E aí eu tô preocupado e com medo, porque ao mesmo tempo que a gente fica emocionado, a gente sabe que é um comprometimento muito grande, é uma grande responsabilidade pra ele, pra nós. Mas eu imagino que a gente vai aprendendo a lidar com isso naturalmente com o tempo. Vai fazer parte da experiência, né, dessa coisa de montar vitrines e tal, como ele tá fazendo agora com as suas redes sociais. E eu fico super feliz e ao mesmo tempo eu fico um pouco mais técnico, né? Com relação a... fica! Eu quero que tenha toda a emoção, é o produto final, né? Que emotive e tal. Que emocione de fato, mas sempre preocupado com as partes técnicas ali da coisa do áudio, do vídeo. E, tipo, assim. Eu não sei cantar gospel. Mas eu tenho certeza duas vezes que ele ouviu uma música, ele vai aprender. Aleluia. Aleluia. Só. Mas com o tempo você vai aprender outras. Depois você dá uma palhinha de 10 segundos de Frank Sinatra. Ah, essa tem que ter também. Tem tempo, vai. Tem tempo. Dá mais uma palhinha pra gente. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see. Acabou. Ele contou mesmo segundos. Ai, gente, Lorena, é muita satisfação estar recebendo vocês aqui. Infelizmente, nosso tempo, como se diz, queria poder ficar aqui batendo papo com vocês o dia todo. Meu sonho, né? Mas o nosso tempo é um pouco mais corrido. Mas sim, eu já agradeço muito pela presença de vocês. Tem projetos aqui para Pinguim enquanto esses últimos dias de estadia de vocês aqui? Shows, né? PTC, show. Brincadeira. Nós temos um show que a gente está preparando com o maior carinho, que é no Vila Goga. Sim. É um espaço gastronômico que fica a 12 quilômetros de Piuí, né? Sim, sentido Araras ali. E, assim, o espaço é muito gostoso, a comida é ótima e o ambiente é muito agradável. Eu vou estar cantando no fim de semana do Dia dos Pais, no sábado, no domingo. Que dia que dá? 11? Domingo, Dia dos Pais, dia 11. Dia 11. Gente, estão todos convidados. Então fica o convite. É um ótimo lugar para tirar foto. É lindo. Leve né? sua mãe. Jonathan tá convidado. Todo mundo, vou adorar revê-los. E vou sim, animada. Com certeza. Já em Lávaras, é a sexta que vem agora, ela faz no Hora Bolas, que é um restaurante fantástico lá. É? De novo. Então você vai voltar para Lávaras, depois volta para Pimbi. Entendi. Eu estava um pouco afastada desses shows, né? O foco sempre foi as cerimônias de casamento e as aulas, que já me tomam muito tempo. Mas os alunos brincam e cobram bastante, por exemplo, no Hora Bolas. Eles vão, e aí eu boto eles pra cantar. E, assim, é legal esse contato com o público e voltar a cantar de uma forma mais leve, despretensiosa, porque é um ambiente mais tranquilo. Então fica a dica, vai lá cantar com você. Vai retorna para Lávaras amanhã, que agora é ano de campanhas políticas. A gente tá firme para a produção dos jingles também tá de campanha. Tá certo. O Will, com todo esse trabalho do estúdio também, né, Will? Tá certo, então. Então, agradeço muito vocês. Alguma consideração final pra gente? Só agradecer mesmo. Gente, que delícia que é estar aqui com vocês. Que energia boa. E dizer que a gente é muito fã do trabalho de vocês. Jonathan, que vem crescendo demais. É referência aqui na região. Nosso parceiro esse ano de jingles políticos. Contem com a gente. Dai, eu tô tão feliz de te ver aqui. Ah, obrigada. Linda, maravilhosa, falando muito bem. Que orgulho eu tenho de você. De vocês, né? Dessa rádio maravilhosa. Muito obrigada mais uma vez pela oportunidade. Obrigado, gente. Vocês estão de parabéns. Obrigada, Will. Fred? Obrigada, viu, Fred, pela presença. E eu espero que você volte mais vezes aqui, viu? Se Deus quiser. Pode deixar, né? Forte abraço, turma.